Olá, eu sou Juliana Wilken e hoje eu vim trazer para vocês um ovo boníssimo. Segue o passo a passo. Então, pessoal, aqui já foi feito a temperagem do chocolate correta. O ovo já está cristalizado. Eu utilizei o ovo meio amargo. Caso tenha dúvida, aqui no canal tem vários vídeos que explicam melhor a temperagem para vocês. Então, gente, aqui a gente vai dar continuidade ao ovo boníssimo. E aqui vamos começar a preparação do recheio. Nós começamos com 200 gramas de creme de leite UHT. Nesse caso, ele tem que estar bem gelado, tá bom? Aqui nós vamos bater até ele ficar bem cremoso. Pode ser em velocidade máxima. Com a batedeira batendo devagar, a gente vai acrescentar 395 gramas de leite condensado. Agora vamos acrescentar 20 gramas de leite em pó. Por último, vamos acrescentar 100 gramas do creme boníssimo aos poucos, mas com a batedeira batendo devagar. Aqui. Aqui a gente quer uma cremosidade, então eu vou bater até incorporar bem. Bom, pessoal, já chegamos aqui na textura que a gente quer. Tá um pouco líquido, mas agora nós vamos acrescentar a avelã, que já está tostada e triturada. Nesse caso é a gosto, tá? Vamos misturar aqui um pouquinho. Vamos deixar um pouquinho para depois a gente fazer a decoração. Após misturar as avelãs, nós vamos levar para a geladeira por aproximadamente os 30 minutos, porque assim o creme vai estar mais firme para poder a gente colocar na casca do ovo. Agora que nosso recheio já descansou por 30 minutos na geladeira, vamos rechear a nossa casca. Ele é um recheio bem cremoso, porém não é duro, ele é bem leve. Agora a gente vai decorar a gosto. Vamos colocar granulado, é uma sugestão, granulado de caramelo, e a própria avelã já tostada e triturada. Aqui finalizamos o ovo boníssimo. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima na Padaria 2000.